Tem 21, processo 48.500, 40.55, 2012, 26. Recurso administrativo interposto pela Companhia Energética do Rio Grande do Norte, em face do auto de infração número 2 de 2012, lavrado pela Agência Reguladora de Serviços Públicos do Rio Grande do Norte, que aplicou penalidade de multa em decorrência de ação fiscalizadora que teve como objetivo verificar a prestação de serviço da referida concessionária no que se refere à qualidade do fornecimento de energia, às condições de regularidade, continuidade, eficiência, segurança, modernidade das técnicas, dos equipamentos e da instalação, bem como a sua conservação. O diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino, informo que há pedido de sustentação oral. A Agência Reguladora de Serviços Públicos do Rio Grande do Norte, a ARSEP, fiscalizou a COSERN no período compreendido entre 8 a 15 de dezembro de 2011, com o objetivo de verificar a prestação de serviço no que se refere à qualidade no fornecimento de energia elétrica, às condições de regularidade, continuidade, eficiência, segurança, modernidade das técnicas, dos equipamentos e das instalações, e a conservação das subestações integrantes da concessão. Em 26 de dezembro de 2011, a ARSEP, com base nas constatações assinaladas no relatório de fiscalização, emitiu o termo de notificação 08/2011, no qual consignou 5 constatações, 10 não conformidades e uma recomendação. Após analisar a manifestação da concessionária ao referido termo de notificação, A ARSEP decidiu, em 14 de março de 2012, lavar o auto de infração 002/2012, mediante o qual aplicou multa no valor de R$ 362.905, correspondente a 0,0355% do faturamento anual da concessionária. Inconformada, a COSERN interpôs recurso solicitando a reconsideração da decisão. Em sede juiz de reconsideração, a ARSEP reduziu a multa anteriormente aplicada para R$ 347.549. As não conformidades apenadas, os enquadramentos utilizados e as multas por item encontram-se apresentados no quadro a seguir. Então, esse quadro aí mostra para N1 e N2... o fato gerador, que é a manutenção insatisfatória em subestações, tem aí a não conformidade, onde, como está ela enquadrada, não conformidade do dispositivo que transgrediu, enquadramento da 63, a dosimetria e o valor da multa na última coluna, que é a primeira de duas não conformidades, o maior valor. A não conformidade 3 diz respeito à não comprovação do envio ao consumidor do resultado da medição final de nível de tensão, aí também tem as informações sobre o enquadramento e o valor da multa. A N4, que diz respeito a não envio ao consumidor do comunicado da improcedência de sua reclamação, uma multa de pouco mais de R$ 15.000. A N5, não possui de forma organizada os registros de reclamação de nível de tensão, também aí tem um enquadramento. Essa é uma multa do mesmo valor da anterior, R$ 15.355. A N1, aqui não é, não sei se é N1, a não prestar serviço de fornecimento de energia elétrica adequado, aqui N10, né? É porque o 10 aqui está separado, é N10. É, também tem o enquadramento, né, e a tipificação na 63, essa é uma multa de menor valor, R$ 9.725. Aí o total da multa, R$ 347.549. Diante da decisão da ARSEP, o COSERN interpôs novo recurso solicitando o encaminhamento dos autos para apreciação da ANEEL em última instância administrativa. Recebidos os autos na ANEEL, a Procuradoria-Geral foi instada a se manifestar. Assim, após ouvir a SFE, a PGE lavou o parecer 270/2013, de 21 de maio, por meio do qual opinou pelo acolhimento parcial das razões apresentadas pela COSERN, ao tempo em que recomendou
retificar o enquadramento das não conformidades N3, N4 e N5 e efetuar a revisão da dosimetria. Esse é o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Estevam Mosca Neto, representante da COSERN. Boa tarde, senhores. Bom, tentar aqui ser breve. A fiscalização, como foi colocada aí, né, estava com 6 não conformidades, ela versa sobre manutenção de subestação, regularização de nível de tensão e qualidade do serviço, no caso, uma interrupção no município de Angicos. Né? Nós vamos nos ater especificamente aos 2 primeiros pontos, manutenção de subestação e regularização de nível de tensão, que abrange as não conformidades N1 e N2 no primeiro caso e de N3 a N5 no segundo caso. Bom, vamos lá. Com relação às subestações, de um total de 57 subestações, 15 foram fiscalizadas, que representa 26%, e em 6 subestações foram encontrados, vamos dizer assim, o que chamamos de anomalias, né? Foram nas subestações de Alto do Rodrigues, Guamaré, Macau, Mossoró 3, Pendências e Serra Vermelha. Os problemas encontrados, as anomalias apontadas, são as que estão aqui, né? Tampa de canaleta, portão metálico em contato com cerca, ausência de extintor, sensor de presença inoperante, muro com fissura, enfim, essas que estão apontadas aí, que nós vamos discorrer um pouco aí sobre cada uma delas aí um pouco na frente. O enquadramento foi com relação à qualidade do serviço, né, condições de regularidade, operação e manutenção dos equipamentos, para garantir regularidade, continuidade, eficiência, né, em todas, tanto no artigo 6º da Lei 8.987, como no artigo 132 do decreto, e também no contrato de concessão. O enquadramento, no fim, termina sendo a mesma coisa aí. O primeiro ponto é o seguinte: de fato, são realizadas manutenções aí, nós temos um programa de manutenção, vamos dizer assim, bastante rigoroso, e nessas 6 subestações aqui, tivemos aí no primeiro semestre, aí no ano de 2011, né, primeiro e segundo semestre separado, um total de 201 intervenções aí, somente nessas subestações, estamos falando de 6 subestações aí. No caso aí, Alto do Rodrigues, ela não chega a se constituir exatamente uma subestação, que ela não tem equipamento nem de disjunção nem de transformação. É simplesmente um chaveamento para umas linhas de 69. Vamos lá. Entre as subestações que foram questionadas como tendo alguma anomalia, apenas uma delas, em 2011, apresentou alguma influência no seu DECFEC. E mesmo assim, o DECFEC anual estabelecido pela ANEEL para esse conjunto não foram ultrapassados. Quer dizer, podemos dizer que nenhuma das subestações teve nenhuma influência para ultrapassar os níveis permitidos de qualidade do serviço, né? Por outro lado, as anomalias apontadas, elas são todas periféricas e, de fato, elas não afetam as instalações e os equipamentos de energia, né? Então, nós temos a lista aqui, novamente a lista, e dessas aí a gente podia destacar, talvez, somente a questão da base do disjuntor com sinais de corrosão, que foi apontado, mas vale observar que isso é uma base formada por 8 pilares, cada um suporta um esforço vertical de 5 mil quilos, e o disjuntor pesa 1.500, né? Então, achamos que foi um pouco, vamos dizer assim, exagerado. Diante disso, a gente acha que não há como afirmar que a operação e manutenção das instalações de energia elétrica, elas não são feitas e nem que elas são inadequadas. Porque se elas fossem inadequadas, não estaríamos com essa performance aí do ponto de vista de qualidade. Discorrendo um pouco sobre cada uma delas aí, a questão do sensor de presença, a gente entende o seguinte: o sensor de presença, ele não é nem um equipamento de distribuição de energia. Isso é um sensor que se coloca na subestação para, se alguém invadir, se saber lá no centro de operação. Quer dizer, é uma questão de segurança
pública, não é, isso não é distribuição de energia. A questão é outra. A questão também da falta de advertência, que isso foi na subestação de Guamaré, né? Da falta de placa de advertência que se tinha lá na subestação de Guamaré, na realidade se reclamou porque não tinha uma placa de advertência no muro, mas tem placa de advertência no portão e tem placa de advertência dentro da subestação, e as fotos que constam aqui são fotos que estão no processo, que foram tiradas na época da fiscalização, né? Tem inclusive a data delas aí, porque está pouco visível, né? Então, de fato, não se pode dizer que não há falta de placa de sinalização. E eu diria até, existe previsão específica na 63 para essa situação, se o local de colocação foi inadequado, né? Então, às vezes, um fiscal acha que deve ser no portão, o outro acha que deve ser no muro, e a verdade é que não existe uma regulamentação específica dizendo onde deve ser colocado, mas que a placa existe mais de uma. A questão do sensor de presença inoperante também foi apontada em Serra Vermelha, não entramos mais no assunto porque já foi falado aí, né? E a outra questão foi a falta de acesso à casa de comando, que foi alegada. Na realidade, essa subestação estava em manutenção na época, e a casa de comando, a porta da casa de comando tinha sido tirada e tinha sido colocada uma lona. Então, na hora que o fiscal chegou, estava uma lona, não estava uma porta, mas não é que não tivesse acesso. Tinha acesso, se quisesse, podia ser retirado. E a lona estava colocada lá por quê? Porque os equipamentos que tem na casa de comando, eles são sensíveis à temperatura e tem que estar no ar-condicionado. Somente por isso. A questão de portão metálico em contato com isolamento também é outra coisa, que o portão metálico, ele é um portão de terceiro, né? Por sinal, de uma instalação, não é um portão de um consumidor nem de uma pessoa desavisada, isso é um portão da instalação da Petrobras, né? E que a cerca onde ele está fixada, ele tem uma cerca que é seccionada dos dois lados. Então, assim, a empresa toma as providências que ela deve fazer, inclusive esse portão já foi retirado e colocado algumas vezes, né? Em Mossoró também foi acusada a questão do sensor de presença, que também não vamos mais falar, mas teve a questão da base do disjuntor, que, como nós dissemos aqui, a gente não está negando que não existe um sinal de corrosão aqui, existe, muito leve, está muito, muito superficial. E, como eu disse, isso aqui é um disjuntor de 1.500 quilos que está sustentado em 8 pilares que suporta, se fosse vertical, de 5 mil quilos, né? Então, estaria muito longe de representar algum risco para a instalação, de fato, né? Ainda na subestação de Macau, que era a subestação que estava em manutenção durante o período da fiscalização, né? Também se anotou a questão do sensor de presença, uma questão de muro com fissura, isso é um muro com 400 metros de extensão, e algumas partes ainda já estavam começando a correr. Macau, por sinal, é uma cidade que tem uma salinidade muito alta, é impossível você não ter algum tipo de desgaste em reboco, em coisa desse tipo, né? E a questão também do obra de isolamento, obra de melhoramento sem isolamento da área, que na realidade a obra estava já mais perto do fim, já estava se começando a fazer a retirada do material, e o isolamento já tinha efetivamente sido retirado, né? A questão também de tampa de canaleta faltando, que também estava em manutenção, inclusive para troca dessas tampas, isso é muito comum se quebrar, são blocos de cimento que são colocados e eventualmente se pisa, se quebra, ou quando se remove, se quebra, né? Independente disso, o cabeamento é todo isolado e a falta de tampa não representa nenhum risco à qualidade do serviço. O pior que pode acontecer é torcer o pé, alguém torcer o pé aí. E também não temos registro de acidente nessas subestações, nenhuma delas, né? A outra anomalia foi a ausência de seccionamento da concertina. Como disse, a subestação estava em obra e uma das coisas que estava sendo feita era a colocação da concertina. Ela estava em fase de instalação, então tinha uma parte que já estava colocada e estava seccionada, e outra parte efetivamente estava sendo, como estava sendo colocada ainda não havia sido feito o seccionamento, né? E a gente não tem como fazer manutenção num equipamento que já está operando sem que em algum momento a gente esteja mudando um pouco, mexendo um pouco no ambiente, nas instalações onde ele está inserido. E na subestação de Alto do Rodrigues, que, como eu disse, não chega a ser uma subestação, que é somente são duas chaves seccionadoras para um barramento de 69, não existe nem equipamento de disjunção, nem equipamento de transformação. E foi
colocado que não tinha extintor no pátio. A nossa avaliação é que efetivamente é desnecessário, porque não tem o que pegar fogo. Existe o extintor na casa de comando, que é onde tem alguma coisa que possa acontecer, que pode pegar fogo. E eu não sei por que se achou que deveria ter o extintor no pátio. É, uma das coisas que a gente viu aqui, que a abrangência também foi calculada considerando 6 subestações, um total de 15, porém a gente viu que em fiscalizações anteriores, nossas inclusive, se olhou a questão da dosimetria em relação ao universo total de subestação, né? Até porque a amostra ela não tem significância estatística, né? E, bom, com relação ao nível de tensão, vamos tentar ser breve aqui, não temos muita coisa para colocar. Na realidade, tivemos aqui uma não conformidade que se refere à comprovação da comunicação dos consumidores do resultado da medição, e a outra também de comunicação informando a improcedência. Com relação a essas comprovações, né, a gente teve, tanto a SFE como a PGE sugeriram que seja enquadrado no inciso 3 do artigo 3º, e de qualquer maneira a COSERN apresentou as declarações dos consumidores informantes que foram devidamente comunicados. Os consumidores, nós entregávamos as comunicações sem o AR, né, que não era obrigatório na época, e fomos aos consumidores que tinham recebido essas comunicações e pediram para eles declararem, eles deram a declaração e foram anexadas ao processo. Os outros dois pontos que a gente tem também, aí é um processo que faz referência à ausência de reclamação do consumidor, e na realidade, o que é que aconteceu? Isso foi um processo em que o equipamento foi instalado em campo antes do consumidor, o consumidor pegou o carro do prontidão, reclamou, se instalou o equipamento, e depois, posteriormente, é que se abriu a reclamação, né? E isso é muito comum em cidade do interior, que todo mundo se conhece, provavelmente foi alguém conhecido que fez isso daí. Essa da ausência de reclamação do consumidor, na realidade, foi um processo que faltou, foi na reprografia, né? Ela existia, estava dentro do processo, mas na hora de tirar as cópias para entregar para a fiscalização, se perderam algumas cópias, não foram anexadas. Algumas folhas não foram anexadas. E essa da data de reclamação do consumidor posterior à data da medição, é que esse outro caso que eu falei, que o atendimento em campo foi feito anteriormente. Bom, era só isso daí. Obrigado, desculpe aí ter. Ok. Procuradoria. O caso que foi examinado pela Procuradoria no parecer 270 de 2013. O caso é simples, mas a condução dele, a descrição é complexa, porque é muito pormenorizada. Por isso, vou partir direto para os pontos que foram objeto de análise da Procuradoria de modificação do que foi apurado pela agência estadual, né? Primeiro foi na constatação C3, né, a Procuradoria sugere a alteração do enquadramento para que se faça na linha K do item 2.12.1 do módulo 8 do PRODIST. Em relação à não conformidade N3, a Procuradoria sugere opina pela alteração do enquadramento para o artigo 3º, inciso 3º da resolução 63, e também para que as não conformidades N3 e N4 tenham um enquadramento conjunto. Também opina a Procuradoria pela revisão da tipificação da não conformidade N5, também sugere a revisão da dosimetria da pena, considerando a abrangência, e, portanto, a Procuradoria opina pelo conhecimento e provimento parcial do recurso. O recurso apresentado pela COSERN foi interposto tempestivamente e, portanto, deve ser conhecido. A ARCEP inspecionou, então, 15 subestações de sua propriedade da COSERN, e durante a fiscalização constatou-se 14 pontos a serem corrigidos e ou melhorados em 6 subestações.
os pontos que merecem reprovação da ARCEP, segundo a visão lá da fiscalização, foram aí tão relacionados, não vou passar por todos eles, porque na sustentação oral, e eu já tinha mencionado também, o representante da COSERN já passou por cada um deles e dizendo aí do ponto de vista dele qual é a falta de conexão com a questão da qualidade do serviço. Então tem aí cada um, né, em resumo, é falta tampa de canaleta, portão metálico de terceiro, no caso que ele comentou da Petrobras, em contato com cerca, ausência de extintor de incêndio no pátio, sensor de presença inoperante, muro com fissuras e ferragem exposta, falta de acesso à casa de comando, história da lona que ele comentou, ausência de seccionamento na concertina, base de juntor com sinais de corrosão, obra de melhoramento sem isolamento de área e falta de placa de advertência de áreas de risco nos muros, já que ele mostrou que no portão e no interior da instalação tinha. A respeito dos pontos levantados pela ARCEP, a COSERN assim se manifestou. Aí está para cada uma não conformidade, a observação da COSERN, que é a que foi feita na sustentação oral. Em resumo, ela entendendo que essas não conformidades aqui não têm relevância sob o ponto de vista da qualidade ou interferência na qualidade da prestação de serviço. Então, em síntese, a recorrente defende que as não conformidades devem ser anuladas, pois, no seu entendimento, inexiste correlação entre os itens apresentados e qualquer fato típico legalmente previsto possível para atribuição de penalidade enquadrada no artigo 6º, inciso 14 da Resolução Normativa 63/2004, qual seja, operar ou manter as instalações de energia elétrica e os respectivos equipamentos de forma inadequada em face dos requisitos legais, regulamentares e contratuais aplicáveis. Entende, então, a COSERN que essas não conformidades não têm um enquadramento com isso. Após examinar detidamente os fatos, incluindo os registros fotográficos dos fiscais da ARCEP, estou convencido de que não houve qualquer demonstração de que, em decorrência das constatações apontadas, o serviço de fornecimento de energia elétrica foi afetado, seja em termos de qualidade, da continuidade, da eficiência, da segurança ou da regularidade. Em outras palavras, não houve prejuízo e ou exposição a risco durante a prestação do serviço aos consumidores, razão pela qual entendo que a aplicação de penalidade pecuniária deve ser afastada, se não vejamos. Em duas subestações, a fiscalização da ARCEP identificou algumas canaletas sem tampa e em três subestações, sensor de presença inoperante. Diante dessa constatação, e compulsando as normas vigentes, percebe-se que estes fatos não são passíveis de penalidade, mesmo porque, repita-se, não há correlação com a prestação do serviço de fornecimento de energia elétrica. Da mesma forma, rachaduras em reboco de muro de uma subestação, ou até mesmo pequenos trechos de muro com ferragem exposta, não apresentam risco à integridade das estruturas e não comprometem a prestação do serviço. A falta de extintores no pátio da SE Alto do Rodrigues também não se constitui em irregularidade a ser punida, seja porque não há exigência regulamentar para que este equipamento esteja posicionado no pátio, seja porque na casa de comando havia extintor de incêndio, conforme demonstrou a COSERN. Com relação à ausência de seccionamento da concertina, identificada em uma das subestações fiscalizadas, verifica-se que também não há relação com a qualidade do serviço. No ponto, ressalta-se que a concertina, geralmente instalada em cima do muro ou cerca, serve tão somente para proteger e evitar invasões. A fiscalização identificou também que na subestação Guamaré, não havia placa de advertência de risco nos muros da subestação. Entretanto, a COSERN demonstrou que havia placa no portão e dentro do pátio da subestação.
Sobre esta questão, observa-se que não há dispositivo normativo que obrigue a instalação de placa de advertência ao longo do muro de subestações. Ressalta-se, por oportuno, que a Resolução Normativa 63/2004 estabelece como passivo de penalidade de advertência deixar de prover as áreas de risco da instalação de sinalizadores e avisos de advertência de forma adequada à visualização de terceiros. No caso da SE Guamaré, ficou demonstrado que havia sinalização na entrada da subestação e no seu interior, razão pela qual não há que se falar em penalidade por falta de sinalização. Com relação à base disjuntor da subestação Mossoró 3, verifica-se que o dano apontado é superficial em uma das colunas de concreto de um total de 8, como foi bem explanado pela sustentação oral, não preciso aqui repetir. Na subestação pendências, verificou-se que poderão que portão metálico fixado em uma lateral da subestação estava em contato com a cerca de isolamento e que isso poderia oferecer risco aos transeuntes. Observa-se dos autos que o referido portão está na propriedade de outra empresa, não oferecendo risco ao sistema elétrico ou a terceiro. Além do mais, consta a informação de que há seccionamentos na cerca sobre os alimentadores e linhas de transmissão, o que permite uma maior segurança. A falta de acesso à casa de comando da subestação Serra Vermelha também não pode ser considerado como uma não conformidade. A COSERN justificou que, como a sala estava em reformas, havia uma lona na porta para preservar a temperatura do sistema de condicionamento de ar. Assim, bastava a retirada dessa lona para que o acesso dos fiscais à sala se desse normalmente. Conclui-se, portanto, que não havendo indício de que a prestação do serviço de fornecimento de energia elétrica foi afetada ou que ocasionou qualquer prejuízo aos consumidores em decorrência dos itens anteriormente descritos, o cancelamento da multa imposta é medida que se impõe. Não conformidade N3 e N4, níveis de tensão. Não comprovação do envio ao consumidor do resultado da medição final de nível de tensão e não envio ao consumidor do comunicado de improcedência de sua reclamação. A não conformidade N3 se refere ao descumprimento do disposto no item 2.12.2.4 do módulo 8 do PRODIST, aprovado pela Resolução 395/2009. O qual estabelece que a regularização do nível de tensão deve ser comprovada por uma medição, obedecendo ao mesmo período de observação e o resultado final comunicado por escrito ao consumidor no prazo de até 30 dias após o término da nova medição. A ação fiscalizadora apontou que a concessionária não comprovou o recebimento pelo consumidor o resultado da medição final, demonstrando-lhe a regularização do nível de tensão. A recorrente aduziu que não há previsão normativa que determine ao concessionário manter arquivado nos registros individualizados o comprovante de recebimento por parte do consumidor da comunicação informando-lhe a regularização do nível de tensão. De fato, conforme salientou a PGE, o texto do item do PRORET já mencionado, não dispõe sobre tal obrigação, mas a linha K do item 2.12.1 da seção 8.1, no referido módulo do PRORET, reproduzida a seguir, impõe à concessionária manter registro da data de comunicação ao consumidor do resultado da apuração. Aí está transcrito o modo que caracteriza essa obrigatoriedade. Consta dos autos que, após a ação fiscalizadora, a concessionária comunicou aos seus consumidores do resultado final da regularização do nível de tensão. Entretanto, este fato não descaracteriza a infração, pois, repita-se, à época da ação fiscalizadora, não havia nos arquivos da empresa registro da data de comunicação ao consumidor do resultado da apuração.
com relação à não conformidade N4, se refere ao descumprimento do disposto na linha C do item 2.12.1 do módulo 8 do PRODIST, o qual estabelece que, quando da reclamação do consumidor associada à qualidade da tensão, a concessionária deve, caso seja comprovado na inspeção técnica que a reclamação é improcedente, comunicar ao consumidor o resultado da medição, por escrito, no prazo máximo de 20 dias, a partir da reclamação, devendo informar sobre o direito do consumidor de solicitar a medição de 168 horas, informando o valor a ser cobrado pelo serviço, caso o resultado da medição não apresente valores das faixas de tensão precária ou crítica. A recorrente entende que a não conformidade N4 trata da mesma circunstância da não conformidade N3, que também não há previsão normativa que determine ao concessionário manter arquivado nos registros individualizados o comprovante de recebimento por parte do consumidor da comunicação informando-lhe da improcedência de sua reclamação. No ponto, compartilho do entendimento tanto da PGE de que, à luz dos dispositivos normativos anteriormente mencionados, as não conformidades N3 e N4 deveriam ser fundidas e ter enquadramento conjunto na alínea K do item já mencionado do PRODIST. Isto porque a concessionária, ao comunicar ao consumidor do resultado da medição final, estará comunicando-lhe também da procedência ou não de sua reclamação, ou seja, uma informação está atrelada a outra. Conforme já mencionado, a comunicação aos consumidores após a realização da inspeção não elide a infração. Assim, com relação ao enquadramento das não conformidades N3 e N4, compartilho do entendimento tanto da SFE como da PGE de que o adequado é o inciso 3 do artigo 3º da Resolução Normativa 63/2004, que impõe a penalidade e advertência ao deixar de prestar informações aos consumidores quando solicitado ou conforme determinado pela legislação e regulamentos ou pelo contrato de concessão. Com relação à N5, diz respeito ao nível de tensão, a não conformidade N5 está relacionada ao descumprimento do disposto na linha J do item 2.12.1, no módulo 8 do PRODIST, que estabelece que a concessionária deve organizar registro em arquivos individualizados das reclamações sobre não conformidade de tensão, incluindo número de protocolo, data de reclamação do consumidor e aviso da distribuidora ao reclamante sobre a realização da medição de tensão, data e horário das medições instantâneas e os valores registrados, período da medição, 168 horas, e valores máximos e mínimos das tensões de leitura. Argumenta a concessionária que, se confirmada a irregularidade apontada no relatório de fiscalização, a infração deve ser enquadrada no artigo 5º, inciso 2 da Resolução 63, pois o nível de qualidade do serviço não foi afetado por falha processual, ou seja, houve apenas descumprimento da obrigação de manter registro atualizado das reclamações. De acordo com a SFE, a infração restou caracterizada e assiste razão à recorrente com relação ao enquadramento. Assim, refazendo-se os cálculos da dosimetria, levando-se em consideração a abrangência de 2,5% obtida a partir da relação entre a quantidade de unidades consumidoras com irregularidades e a quantidade de processos examinados, no caso 40, bem como as sanções administrativas anteriores, conforme mencionado anteriormente, e o valor máximo para a infração do grupo 2 de 0,1%, obtém-se o percentual 0,0001%, conforme discriminado a seguir. Aí tem a maneira como ele se compõe. Com relação à não conformidade 10, a mesma está relacionada ao aumento das interrupções das 5.089 unidades consumidoras distribuídas nos municípios de Fernando Pedrosa e Angicos,
e que são atendidos pelo alimentador aí mencionado da SS São Miguel. Consta dos autos que a fiscalização da ARCEP foi motivada pela reclamação do Ministério Público do Rio Grande do Norte, Promotoria de Justiça da comarca de Angico, sobre as frequentes interrupções no fornecimento de energia elétrica naquele município. De acordo com o levantamento da agência estadual, houve um aumento das interrupções da ordem de 4,4% no ano 2011, em relação ao ano anterior, mesmo sem considerar os dados dos meses de novembro e dezembro de 2011. A COSERN, por sua vez, sustenta em síntese que a análise do número de interrupções não pode ser realizada de forma absoluta, como foi feita pela agência, mas sim considerando os percentuais de unidades consumidoras afetadas, em média, durante as referidas ocorrências e o tempo médio que cada unidade consumidora ficou sem energia. Os indicadores de qualidade estão, em sua grande maioria, abaixo das metas estabelecidas pela ANEEL, e o plano de obras, manutenção e melhorias apresentado para a região demonstra que houve 3 manutenções realizadas em 2011 e uma inspeção visual, além de informar que seria instalado um religador para reduzir o impacto das ocorrências. De fato, conforme observou a recorrente, os percentuais de unidades consumidoras afetadas e o tempo médio que cada unidade ficou sem energia são parâmetros relevantes e que devem ser considerados. No entanto, a reclamação do Ministério Público por si só é um indicador de que a situação das interrupções da região de Angico precisa ser melhorada. A própria COSERN, em sua manifestação, ao termo de notificação, reconhece a necessidade de providências para reduzir o impacto das ocorrências na área rural, de forma a não afetar as unidades consumidoras localizadas na área urbana, que representa 82% das unidades consumidoras do município de Angicos. Não obstante as providências informadas pela concessionária para minimizar o impacto das interrupções na região, a exemplo da instalação de um religador, verificou-se que as ações de manutenção e investimentos até então adotados pela COSERN com relação ao alimentador da SS São Miguel não foram as mais adequadas em prol da melhoria contínua da qualidade do serviço. Com relação à dosimetria, a SFE refez o cálculo considerando o percentual correto das sanções administrativas irrecorríveis e obteve o valor aí de 0,00095%, conforme discriminado a seguir. Aí tem o recálculo da dosimetria que foi feito pela própria SFE. O quadro a seguir apresenta o resumo dos enquadramentos, dosimetrias e penalidades aplicadas, considerando a presente análise. Então, aí eu refiz o resumo do quadro e agora com os novos valores em função da proposta de cancelamento da N1 e N2 e da mudança de enquadramento da N3 e N4 e dosimetria das outras. Chega o valor aí de R$ 8.701. Então, do exposto com base nos documentos constantes do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela COSERN em face do auto infração 02/2012, lavrado pela Agência Reguladora de Serviço Público do Rio Grande do Norte, estabelecer a penalidade de advertência para as não conformidades N3 e N4 e fixar multa para as não conformidades N5 e N10 no valor de R$ 8.701,54, valor esse que deve ser recolhido com os acréscimos legais. Em discussão? Em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e dar parcial provimento ao recurso da COSERN, reformulando o valor da multa para R$ 8.701,54. Próximo item.